Olha isso. Você viu só quem tá lá dentro? Uma outra espécie que quase entrou em extinção. Ele foi presidente do Brasil, depois foi impeachmentado, teve seus direitos políticos cassados por 8 anos e hoje chegou devagarinho, é senador, é presidente de uma das mais importantes comissões aqui do Senado. Onde será que ele quer chegar? Vamos falar com ele. Vai, tudo bem, senhor presidente? Tudo bom com o senhor? O senhor foi presidente, teve seus direitos cassados, foi inocentado, ficou um tempo sumido, agora voltou devagarinho, já é presidente de uma importante comissão do Senado. O senhor tem planos de voltar à presidência algum dia? Não, não tem. Ah, então não precisa esconder meu dinheiro da poupança, pode? Agora, o Lula é o pai do PAC, a Dilma é a mãe do PAC. O senhor acha que o senhor é o herdeiro do PAC? Não. Eu sou um colaborador de projetos nacionais que venho atender às demandas da população. É o Pac-Man. Ex-presidente Fernando Collor continua com aquilo roxo, hein? Ai, ai! Olha só! Olha só! Rafael Cortez no aniversário do Real. Olha! Oh, meu lindo Real, você tá fazendo 15 anos de idade, já tá com 15 aninhos. Olha o papai ali, ó, papai Fernando Henrique Cardoso tá lá com o Pedro Malo também, bebê. É, você fez 15 anos, meu lindo, olha aqui como você cresceu, meu bonito. Por isso que tem tanta gente importante aqui pra falar sobre os seus 15 aninhos, parabéns. Quando a gente pensa no Plano Real, a gente lembra de uma coisa que era muito boa, que foi aquela fase em que um real comprava um dólar. Você podia viajar para o exterior e fazer a festa, era uma delícia. O problema é que, por conta disso, a dívida do país aumentou, algumas empresas faliram e as exportações diminuíram. É o chamado populismo cambial e tem alguém que pode falar sobre isso. Vamos lá? O ex-presidente da República, Fernando Henrique Cardoso, já chegou aqui também. Vamos dar um bom dia para ele. Bom dia. Eu sou Rafael Cortez, do programa CQC, Custe o que Custar. Tenho uma pergunta para o excelentíssimo ex-presidente Fernando Henrique Cardoso. O senhor teve o seu ápice de popularidade com o Plano Real. O senhor acha que o presidente Lula foi mais esperto que o senhor a partir do momento em que ele se utilizou de uma criação sua, o Real, para distribuir para as pessoas mais pobres através do Bolsa Família? Família é o resultado da fusão de 4 programas que foram feitos no meu governo. O senhor diz que o governo Lula atuou como um cupim dentro da política nacional. O senhor acha que é porque tem muita cara de pau dentro do governo? O comentário é seu, não. Tchau, obrigado. Preciso embora pra casa, feliz e contente. Tchau, pessoal. Agora vou comer um filé ao molho madeira, já que fala-se tanto de cupim e cara de pau.